ficar sem ele e minhas forças ordinárias. Os hostis estão barulhentos. Atenção, temos atividade inimiga. Atividade inimiga. Alvo abatido. Captando um sinal da torre de reconhecimento. Estará ativo em breve. Temos minas antipessoal aqui. A torre de reconhecimento está online. Posição inimiga localizada. Captando um sinal da torre de reconhecimento. Estará ativo em breve. Granada! Resta um hostil. Vamos acabar. Granada! Ele sabe onde... Ei, joguei uma granada de flash.